Rapaziada, tamo no rolê, hein? Fabinho. Trânsito, que é meio-dia já. Então a gente saiu tarde, né? E o povo é meio barbeiro, né, mano? Depois do pedágio eu acho que tá melhor. Fechar a entrada de ar de baixo para não ir vento no microfone. Cabelo bem no meio do meu olho.
acidente. Tá doidão? Por isso é doida, porra. Olha o Voyagezão velho balançando tudo. A polícia tá bem louca, hein? Olha!
hoje tá lotadíssimo. Acho que eu vou filmar só lá pra cima mesmo. Cadê o Fábio? E aí, rapaziada, vocês viram aí que policial doidinho, mano? Eu acho que ele chegou tão perto assim pra anotar a placa. Certeza que vai me multar de alguma coisa. Isso que vocês viram que eu passei a viatura a 130, né? Então ainda tava dentro da velocidade da via, que ali é 120, 10%. Ainda tava dentro da velocidade. Mas é certeza, anotou a placa e vai mudar depois. Não tenho dúvidas. Esses dias aconteceu isso com o Luquinhas. Ele passou a viatura, os caras mandou 5 multa nele. Isso que passou pela faixa da esquerda, de boa. Os caras é foda. Fazer o quê? É isso, a gente chega em Morungaba pra dar um acelero gostosinho, certo? Vamos que vamos, tamo junto, rapaziada.